cabelo. Vamos pedir para Jesus dar um sopro aqui na nossa vida, vamos? Que Deus já renovou a nós. Deus já renovou a nós na oração. Mas eu sei que ainda tem pessoas aí em nosso meio, e em casa, que tem alguma coisa ruim ainda, algum espírito ruim ainda. Alguma macumba na sua vida, no seu parente, no seu esposo, no seu filho. Tem barro de cemitério jogado em cima da tua casa. Neste sopro, o diabo vai cair por terra. Levante a mão. Não se assusta não. Se der tremedeira em você aí, não se assusta não. Porque o demônio vai cair por terra aí. Ouvintes, essa é uma transmissão ao vivo de São Paulo, na Avenida do Estado, 4568, ao lado do INPS Central de São Paulo, na Baixada do Glicério. Já começou a cair já. Jesus começou a soprar. Thank you.